como professora e pesquisadora atuante nessa área há bastante tempo, obviamente eu tenho enorme interesse e é fundamental para a gente a questão dos dados, né? Obviamente, dados bons, né? Ou seja, que sejam bem coletados, corretos, etc. Então, assim, como primeira questão, né, que eu posso tentar trazer aqui para o Gilead, até para o debate, para a conversa, é que, assim, em relação a esses dados, né, que a gente obviamente tem milhões de dados, muitos dados no sistema de saúde, né, no Brasil, o que que ele acha, né, que é possível ser feito em relação a um trabalho sobre esses dados, em cima desses dados, de maneira a tornar esses dados públicos, né, obviamente protegidos, anonimizados, etc., visando exatamente abrir espaço, né, para que o desenvolvimento de soluções, né, obviamente por parte de empresas, pesquisa, universidades e tal, possam ajudar a melhorar as soluções que hoje a gente tem em termos de saúde no Brasil, né? Então, ou seja, o que é possível fazer em relação à disponibilidade desses dados no futuro, sei lá, no curto, médio prazo, e o que que ele entende, o que que ele acha, como é que o governo, né, pode se organizar e preparar também, se preparar para interagir com as ferramentas e soluções que do lado de cá a gente tem tentado desenvolver e colocar disponível para o governo. A exemplo disso, né, a ideia do sistema de otimização de fila, que eu participo, é um edital Faperj-SUS, então tem tudo a ver com a ideia de usar dado e também de desenvolver solução para os sistemas de saúde. Então, como a gente pode fazer para tornar esses dados mais acessíveis, né, para que as pessoas possam usar e, ao usar esses dados, de alguma forma, devolver para o governo, em termos de ferramentas, sistemas e serviços que possam ajudar, né? Não é simplesmente eu sou um usuário, vou pegar o seu dado, vou fazer uma tese de doutorado e tchau. Não. Mas ter um toma lá da cá, ou seja, o que que pode ser feito em relação a essa parceria né, que eu acho que seria riquíssima, entre dado público de saúde, empresas e universidades, e o que esperar ou como organizar o recebimento, né, do retorno daquilo que pode ser desenvolvido por esses parceiros. Olha, eu acho que para a gente, antes até de responder mais diretamente sua pergunta, Carla, eu acho que é preciso a gente entender, resgatar algumas características desse cenário de dados em saúde no país. Em primeiro lugar, o grande produtor. O grande armazém, na verdade, o grande ator político, né, que historicamente coletou grande parte dos dados de saúde do brasileiro, dos brasileiros no país, processou, e armazenou, processou e distribuiu esses dados, foi o Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde, ele é responsável pelos principais sistemas de informação no Brasil. Né, da sistemas analógicos ainda no início do século XX e da década de 70 para cá, sistemas informatizados. O primeiro deles, né, sistema de informação de mortalidade, sim, criado na década de 70, SINASC, sistema de informação de nascidos vivos. Na década de 80, o embrião do CIH, sistema de informações hospitalares. Década de 90, a criação do CIH, do CIA, notificação de doenças compulsórias, SINAM. No início dos anos 2000, Sistema Nacional de Regulação em Saúde, SISREG, que hoje está instalado em mais de 2 mil municípios. Sistemas estruturantes do SUS, como, por exemplo, SISMAMA, SISCOLO, que
virou o Siscan, que há uns 6 ou 7 anos atrás, e que recebe dados de pessoas com câncer. Sistema de informação da atenção básica, que pega informação de mais de 40 mil unidades básicas no país. Prontuário eletrônico do cidadão, que é o maior prontuário eletrônico público do mundo hoje, é o PEC do ESUS, conhecido como ESUS AB, né, ESUS APS, que está presente aí em mais de 3 mil municípios brasileiros. Oros, que é um sistema de gestão de farmácia, que está presente em mais de 1.500 municípios brasileiros. Então, todos esses temas foram criados, disponibilizados para estados e municípios, pelo Ministério da Saúde. Então, a primeira consideração que eu tenho a fazer é que o Ministério da Saúde, ele é um ator técnico-político fundamental quando você vai pensar dados em saúde no Brasil. Por quê? Grande parte dos dados está com o Ministério. Estados e municípios, claro, principalmente de 20 anos para cá, eles assumiram o desenvolvimento dos seus sistemas, eles assumiram a compra, a aquisição de soluções próprias. Hoje, isso é bastante disseminado. Mas, de uma forma geral, esses grandes sistemas que eu falei, eles são utilizados por estados e municípios. Então, a maioria dos entes federativos no Brasil, né, utiliza esses sistemas. Então, no subsolo do Ministério da Saúde, no data center do DataSUS, esses dados eles estão armazenados com uma redundância na Rua México, no Rio de Janeiro. Então, para a gente pensar, historicamente, o Ministério ele sempre priorizou, de uma forma correta, sempre teve uma política muito conservadora em relação à disponibilização desses dados. O que o Ministério da Saúde fez na década de 90, por pressão da sociedade civil? Ele criou a Abras················, né, a professora Ilara,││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 ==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  Ele criou uma solução de disseminação dos dados, chamada, que muitos de vocês devem conhecer, chamada Tabnet, né, com um sistema do Windows, chamado TabWin, e ele criou um conjunto de arquivos para serem disponibilizados, desses dados anonimizados, né, para serem disponibilizados aos pesquisadores, né, de uma forma geral, né, também ao público em geral. E de lá para cá, muita pouca coisa havia acontecido nesse campo, dialogando já com sua primeira pergunta, né, como é que é essa questão da disponibilização dos dados, né, como é que a gente consegue fazer uma parceria mais robusta entre Estado e sociedade civil, né, entre governos, pesquisadores, institutos, enfim. O Ministério sempre teve uma política conservadora em relação a isso, para proteger esses dados. E durante a pandemia de Covid, devido ao próprio amadurecimento tecnológico das soluções de armazenamento de dados, né, essa transição que a gente vive hoje da infraestrutura para a nuvem, o Ministério ele começou a abrir essa, ter uma política, né, um pouco mais ousada de disponibilização desses dados, através da mudança da sua infraestrutura. O que a gente viu, né, foi uma sucessão de erros, né, em 2020 e 2021, que culminou com um conjunto de incidentes de exposição de dados. No final de 2021, a gente teve o episódio mais grave, né, que ficou conhecido aí como apagão da saúde. Mas o Ministério já vinha
desde 2018, com episódios de exposição de grandes massas de dados. Isso se acentuou em 2019. Isso é importante falar, que foi relacionado com uma redução do orçamento do DataSUS. E quando chegou em 2021, a gente teve um grande episódio aí, né, de apagão, né, de roubo de dados, enfim, que a gente viu na Covid. Então, respondendo à sua primeira pergunta, qualquer discussão hoje de disponibilização dos dados, ela passa por uma forte política, uma forte governança em cima desses dados. Isso significa, por um lado, a aquisição de tecnologias que vão proteger esse dado, a atualização de processos de trabalho que vão atuar nesse mesmo sentido, né? Vale dizer que o Ministério da Saúde foi invadido por engenharia social e não porque quebraram a segurança da Amazon. Né, ele mandaram lá um e-mail, né, pelo menos é o que dizem, né, mandaram e-mail, o cara botou a senha errada, enfim. E seguir a criar uma política, né, robusta de acesso a esses dados, né, com regras claras, né, de disponibilização, anonimização. Mas uma coisa certa, o desenvolvimento do país hoje, o desenvolvimento do SUS, ele, diferentemente de outras épocas, onde o desenvolvimento estava centrado na informatização do sistema, né? Você criar um prontuário eletrônico para aumentar a eficiência, você criar um sistema de informação de mortalidade, como foi criado na década de 70, para você reunir o dado que estava fragmentado de todos os estados, você criar um sistema de faturamento hospitalar para você garantir um controle adequado das transferências de recursos para hospitais, para estados e municípios. Diferentemente de outras épocas, onde a informatização era o pilar central do desenvolvimento e amadurecimento dos sistemas de saúde, hoje esse desenvolvimento está muito relacionado à análise e processamento de grandes massas de dados, né, utilizando tecnologias avançadas aí no que se convencionou se chamar de inteligência artificial. Né. Então, o Brasil hoje ele não está... primeiro que ele perdeu o bonde da história durante a pandemia da Covid. Né. Outros países, eles transformaram toda essa inteligência que já vinha sendo acumulada nos institutos de pesquisa, né, nas próprias empresas, eles transformaram em política pública e eles conseguiram criar políticas de enfrentamento à Covid muito mais robustas do que o caso brasileiro. Né? Então, tem uma literatura farta sobre isso. Né? Coreia, China, enfim, diversos países, o que foi que eles fizeram? Eles pegaram, todo mundo apenas, aí entrando na sua segunda questão, a utilidade desse dado. Durante a pandemia, o que foi que eles fizeram? Eles cruzaram dados da imigração, dados dos prontuários, dados de geolocalização, dados de consumo, cartão de crédito, cruzaram, né, conseguiram grandes volumes de dados processados num curto espaço de tempo e conseguiram disponibilizar, se comunicar em tempo quase real com o cidadão, com a população inteira, de forma individualizada, toda vez que aquele cidadão ele representava ou ele havia se disposto a algum risco durante a pandemia. Então, se você almoçou, por exemplo, num restaurante durante aquele horário, e você foi detectado que haviam pessoas com Covid no período de transmissão naquele restaurante, você recebia um comunicado dizendo que
você precisava ser testado, né? Precisava ficar em isolamento, você foi exposto, enfim. Isso que parece ficção científica, no caso brasileiro, está disseminado no mundo. Então, o Brasil ele perdeu o bonde desse processamento. Houve alguns avanços, mas muito avanços mais relacionados à disponibilização de certos dados, né? Como, por exemplo, ConectSUS, vacina. Claro que isso ajudou, né? Para quem ia viajar, né? Certificado de vacina. Não estou dizendo que não teve sua utilidade, claro que teve. Mas a gente falar de tecnologias mais avançadas, né? A gente não teve. O que a gente teve foi um bate-cabeça, exposição de dados, a sociedade inteira fica com medo do que o governo está fazendo com seus dados, aí se torna mais conservadora, né? Exige mais proteção, né? Mais segurança. Então, a gente precisa, de uma forma resumida, criar uma política de disponibilização dessas grandes massas de dados, porque isso faz parte do desenvolvimento nacional. Essas massas elas precisam ser, em certos momentos, anonimizadas, para garantir a proteção dos dados pessoais do cidadão. Mas é bom lembrar que a própria LGPD ela permite o uso não anonimizado dos dados, sem consentimento do cidadão para fins específicos, né? Um fim específico é o desenvolvimento de políticas de saúde. Eu acho que essa é uma questão, não existe uma... E isso o mundo também já superou. Não existe uma dicotomia entre disponibilização dos dados e proteção dos dados. As duas coisas caminham juntas. Para você disponibilizar, inclusive, você precisa ter mecanismos robustos de proteção desse dado.